passada nela por cima, dessa lindeza. Gente, essa é uma muda, tá? Não é aquela grandona, não, é uma muda. Gente, essa daqui, olha o estado que ela tá. Nunca vi uma samambaia tão grande, gente. Vou dar uma mexida nela pra vocês darem uma olhada por baixo dela, pra ver como é que... Olha como é que ela tá grande, gente. Não tem nem mais o que questionar pra essa samambaia, nem o que falar dela, de tão grande que ela tá, olha. Olha que coisa mais linda. Ela tá a coisa mais linda do mundo, só pra vocês terem uma ideia, ó. Ó, só pra vocês terem uma ideia de como ela tá bonita. E aquela de lá é uma muda dessa daqui. Pra vocês terem uma ideia de como ela tá bonita. Olha só a beleza dela. Pra vocês terem uma ideia. Dá uma passada aqui agora. Isso aqui que eu mostrei pra vocês é uma muda, olha, gente. Só pra vocês terem uma ideia de como ela está bonita. Essa muda dessa samambaia. Olha como é que ela tá bonita. Olha. Ali nós estamos com o nosso... A nossa rosa do deserto chega, ela tá com botões, né? Não vai aparecer. Mas ela está com botões já para dar flores. Aqui nós temos o nosso coqueiro. Né, gente? Coqueiro, e a gente não tem como gravar direito aqui porque é barulho de noite. Né? Então a gente mostra para vocês aqui, ó. A maravilha da samambaia. A maravilha do... do Lírio da Paz. E a gente encerra aqui com vocês, ó. A gente vai encerrar aqui, ó, com vocês esse maravilhoso Lírio da Paz, tá ok? Tá aí o nosso Lírio da Paz e as nossas maravilhosas samambaia. Pra vocês terem uma ideia de como as nossas samambaias são bonitas, olha. É um show de samambaia, gente. Sinceramente é um show de samambaia. Pra vocês terem uma ideia, é um show de samambaia, ó. Toda ela. Pra quem gosta é um espetáculo, como eu, né? Acho maravilhoso. Opa! Aqui. Vou fechar mais um espetáculo aí.